Luke? Em breve, porque massa já está aqui a postos, preparado. Levantem todos os troféus, por favor. Ao seu, atenção, seu, levantem todos os troféus, pose para foto e os aplausos de vocês, categoria geral, primeiro quadro do dia. Que lindo, hein? Parabéns aí. Vencedora da categoria 3.8, carro 77, Francisco Ota e William Kennedy. Levantem todos os troféus, por gentileza. Vamos para a foto oficial com todos os pilotos. E os aplausos da galera para a categoria 3.8.
pode, né?